Hey y'all, what's good? So I am here getting my locks done. We about to get some faux locks in Brazil for the first time. So let's see how this goes. I'm here at Soul Dreads, as you can see. It should be interesting. So let's see how this goes. Rapaz! Feliz aniversário, fala o seu nome. Ed Dredd. Ed Dredd. Em que ano você começar fazendo os dreads? Ah, cara, assim, difícil de lembrar agora, mas já tem uns 16 anos de trabalho aí, né, atuando com essa galera aí. E é isso, 16 anos, não dá pra saber exatamente o ano nessa. Agora, né? É emocionado, comemorando meu aniversário na frente de uma câmera. Esquece. Tô pra te falar que já tem 3 anos, tu faz até 16 anos. É, mas é bom, mas é bom. É bom que a galera. É bom que a galera, vê assim, pô, não, daqui a pouco tá alcançando o cara, tá ligado? É, pô. Ela fez nessa câmera. Ó, do nada a gente no viador tava mentindo isso daí, filho. Oi. Aí, família, acompanha os doidão que chegaram agora aí, ó. Pega essa visão ao longo do dia, pra você não ver a maluquice que é esse salão. É, é. Coitado do jovem, ele tá ali. Ô, baiano. Fale, porra. Comigo, meu pivete, vai. Canta a música, canta. Qual a ideia? Falei comigo, boa tarde, é difícil. É isso, porra, tamo junto. Aniversário do homem, caralho. É isso. Quer saber como usar droga direitinho? Arrasta pra cima. Ele não tem luz. Filha da puta é um gênio, a balda é. Cadê o elastec? Eu trouxe o meu, filho. Tá onde, galera? Tá ali, na bancada ali. Aonde, Gabriel? Ali, cara. Tá? É, amor. Meu Deus. Ah? Follow me on Instagram, baby, go out. What's your Instagram? It is what it is. Okay? Caralho! É o show de 97, porra! Esse é o mais brabo! Esse é o mais brabo! Não sei cantar essa porra. I give it 2 out of 5. Fala. Oi. Pode? Sim. Meu bem querer. Acabou.
Nosso sonho não vai terminar. Então, como remover? Ó, pra remover, vou te explicar aqui mais ou menos, peraí. É porque agora eu só tô fazendo, só tô colocando. Aham. Removi, tá vendo, tá vendo aqui? Peraí, tem um que tá pronto. Ah, não dá pra ver porque tá atrás. Eu vou dar uma entapada aqui. Vai esconder isso aqui. Aham. E vou apertar pra prender. Quando você for tirar, tu vai pegar. Tu vai, pega uma gilete, qualquer coisa que corte. Tu corta só um pouquinho. Aqui assim, nessa área aqui. Só pra poder tirar o encapado. E aí só você ir desfazendo. Entende? Gabriel. Se quiser falar de amor, fale com o Marcinho. Quando você começar o thread, te encher de carinho em matéria de amor. Todos me conhecem bem. Me fazer sofrer, o seu estilo vai bem. Minha gatica luta, vou te dar beijo na boca. Vem pra meu corpo inteiro, se deixa muito louca. Vem, vem dançar e brilhe seu corpozão. Merece gostoso e vai descendo até o chão. Glamurosa, rainha do funk poderosa. Olha de diamante nos envolve e nos fascina. Agita o salão, fala namoradura. Você me sente, te propõe amor. Yeah, I'm recording. Aí, gringo. Manda lá pro gringo. Essa aqui é a patroa da porra toda. Essa aqui é a patroa da porra toda. Ela pega a pedra. Olha as estrelas. Cadê o meu house? Cadê meu house? So, I was at a birthday party of Edgy Dredgies, and I basically watched them do the Chahasco. They finished up my hair, I guess. But this is in the back of Madureira Shopping, which is the mall here in Madureira. So they had a Chahasco for his birthday, and it was super fun. As you can see, this is the finished product of my hair, and it was pretty fun, it was pretty cool. I was really lit that night, but yeah. Like and subscribe. Bye-bye.